I am Carl France. And I was born into this world, just like you. Led by the craven, torn apart by the greedy, weakened and exposed, forever on the defense. But no longer. Salve, salve, rapaziada, tudo bem? Aqui é o Ares e a gente vai continuar essa campanha com o Império aqui. A gente conseguiu derrotar o Caos aqui, cara. Foi uma das grandes batalhas desse momento aqui. To strengthen the Empire. E... rapaz... vai ter uma rebelião iminente aqui. Iminente a revolta aqui, então em Ashen eu vou convocar alguém. Ele mesmo, Helmut Feuerbach. This will bolster the nation. Let us move. Deixa a revolta rolar ali. Tropas estaduais. Pode ser. Pode ser, pode ser. Deixa eu ver aqui quem eu vou chamar. By Sigma, no! Pronto, enquanto o restante aqui não ficar pronto, e o restante aqui vai demorar, aqui também já tem cavaleiro de grifo, então não preciso muito disso não. Subiu o dinheiro, né? Que é o que mais vai me fazer falta. Melhorar aqui um pouquinho meu padrão. Norden, mais ao norte, não pertence a gente, mas ali é bom colocar sempre áreas de defesas muradas. Quando o dinheiro sobrar, eu coloco ali algumas áreas de defesa, né? Bring me to my men. Blessings of Sigmar upon you. Vamos bater no que sobrou com Volkmar. Volkmar lutar um pouquinho. Moving. My knowledge is yours. Olha, eu deixaria os anões ocuparem pra águia essas regiões todinhas numa boa, sabia? Numa boa, não tinha problema nenhum em deixar isso aqui na mão deles. Já vou colocar aqui mesmo, olha. Handgunners! Ready for war! Vou
Sigmar! Halberdiers! By Ulrich's wrath! Show us the foe! By Ulrich's wrath! Rexguard, knights! Rexguard! Yes, General! Pronto, já fiz aqui Sigmar a batalha. Não tem muito o que reclamar aqui, né? By Ulrich's wrath! Formation march! No lingering! Halberdiers! Yes, my lord! We are ready! True to cannons! Handgunners! Great swords! For the Warhammer! Formation! March! All ranks, fire! The Empire endures! Moving now! Vamos atirar. Evoke Mal Severo vence mais uma, né?
ganhar mais experiências. Sigma, o cara sem magia nenhuma, pô. Defender of the faith. Sigma has heard my prayers. I command here. The nation calls. Yes, a sound plan. Bring me to my men, as is my right by Sigma's crown. The nation calls. Deixa eu ver se eu consigo trocar a armadura dele. Ready. Vou botar uma pesquisa aqui. Pacto de Presa Runa. Tools of Judgment ready. Bem, esses anões aí são muito bem-vindos a ocupar Volksgrad. Servir de escudo para a humanidade. Enquanto outros problemas vão surgindo, né? O Forte Ostrok, que deveria também ser de Kislev, caiu na mão dos anões. Não posso... Prefiro os anões de vizinho do que... os orcs ou qualquer outro... Ih, rapaz, deu ruim. Ah, são... são os homens vacas. Vai ser bonito, hein? Tava pensando... eu vou fazer essa manobra aqui, olha. Vou usar isso aqui a meu favor. The Empire endures. Cavalaria vai ficar aqui, ó, escondida. Sei que não tá totalmente escondida, mas para eles é o suficiente. What do you bid? By Sigmar's will. Spearman.
at speed! Quick march! Guns up now! E vamos lá, vamos queimar esses caras o máximo que a gente pode antes deles chegarem até a gente. What do you bid? For the Warhammer! To battle! Moving now! Shoot them! Tirem! Nossa, a porcaria aqui ligada não vai ser a mim. Essa porcaria aqui assim nunca liga, hein? E aqui eles recuaram. Handgunners! No lingering! Ready to engage! We obey! Now! Call Heldenhammer! Aqui a cavalaria fez o trabalho dela. Vamos cortar porque aqui eles estão jogando grosso. Vamos de frente, que são poucos. Que a cavalaria do Império consiga fazer o trabalho deles. Consegui fazer algo legal, levar os caras, arrastei os caras do campo de combate. Coisa que eu não pensei que eu consegui fazer. Mata esses minotauros, né?
já botei eles pra correr. E levamos eles. Boa. A gente conseguiu pelo menos expulsar eles, né? Mais uma vitória aqui, nível 12. Blessings of Sigmar upon you. Boa vitória. Um eleitor veio a saber que você foi alvo de suborno há muitos anos, tendo recebido o menor pagamento da guilda dos comerciantes no início do seu mandato. Em troca, você apoiou a desregulamentação dos negócios dele. Eu fui o único chefe de estado a fazê-lo. Esse eleitor tem provas de que você aceitou o dinheiro da guilda. Safado, né? Embora seja uma pequena mancha em seu passado, ele ameaça revelar a providência. Revelar a evidência para os outros eleitores, a menos que você lhe dê uma compensação considerável. Essa história pode ser antiga, mas essa informação vai fazer os outros eleitores questionarem seu caráter e o seu lugar entre eles. Bem, expulsamos eles daqui, né? Deixa eu reorganizar isso aqui. Volkmar the Grim. Aumentar artilharia, né? Aumentar artilharia para ver se a gente consegue pelo menos um. Orders. Aumentar a armadura dele. The nation calls. What? Isso aqui também é senhor lendário. Bring me to my men. Fight for our nation. Acabar com eles logo. On march. So, to war. Pronto, acabou, não vai ter mais ninguém. Move. Posso pegar o Volkmar e trazer ele de volta pra cá. Moving out. I am Volkmar. By the comet, I am prince and emperor. Nosso velho Carl Franz aqui. Melhorar nossa artilharia, né? Sempre melhorar a artilharia é interessante. E o nosso mago da luz aqui? Boa. Torna ele imortal já já. Derrotar os peles verdes. Não, não vou entrar em guerra contra os barbas, não. Eu tenho aqui um lance que eu tava vendo.
saques regionais aqui. Master Engineer. Malditos, né? E aqui. I will marshal the men. Coloquei um... Ainda falta colocar mais uma parte ali, né, da... Das tropas. Não vou parar nisso, não. Seek out the heretics. Pick up the pace. Manda esse cara passar por aqui. Nada, nenhum homem do caos vindo, nenhum monstro do caos vindo, ninguém do caos vindo. Isso pelo menos nos ajuda bastante, né? For that is all I ever want. The nation calls. For Heldenhammer! Eles vão me detonar aqui, hein? Ainda bem que ali ainda tem uma guarnição Chosen of Sigma. Pequena, mas temerária. Vamos recuar aqui pro castelo. The Electocounts. The Empire. It is for the best. What? Let's go. Pronto, aumentei a defesa dele, até bom pra... Yes. Is that where heretics lurk? Slaughter the sheep. Northmen come. Inimigos dos dois lados, né? Bem, a cidade de Anão tá muito bem defendida ali, né? To the provinces. The Empire. Step to it. Praise Sigma. Tentar aumentar aqui, se ganhar dois turnos, seria uma boa. Quem são eles? Ah. Skavens, Deus me livre, como odeio esses Skavens. A Joia do Norte está de pé até agora. Prague.
Cara, eu precisava muito que isso aqui melhorasse. Meu medo de ocupar aquela região é que eu vou ficar mais à fronteira ainda. Cara, olha o tamanho desse monstro. Battle time is feeding time. Ele viu o exército chegar, fugiu. The righteous hammer of Sigma. Volkmar chegou na hora certa, mas isso aqui, meu amigo, só no nosso próximo vídeo. Galera, um forte abraço para todo mundo. Se inscreva no canal do Ares. Fui.